amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje vou falar para vocês sobre a Ferrari Collection, edição número 98, que é a Ferrari 330 P4 da equipe Nationale Belgique, né, da Bélgica, que competiu nas 24 horas de Le Mans 1967 com os belgas Willy Meirezi e Jean Blaton. Indo ao fascículo, logo no começo aqui, né, falando sobre circuitos, né, falando sobre o circuito de Fuji e Suzuka, aqui no Japão, né, a edição dando ênfase ao desempenho da Ferrari em terras nipônicas, né, o título da edição dizendo, batalha na terra do sol nascente, né, como é chamado o Japão, né. Na foto aqui, Gerhard Berger, no grande prêmio de 1987, né, em Suzuka, né, ele que foi o primeiro vencedor da corrida quando começou a ser disputada aqui em Suzuka, né, o Berger pilotando a Ferrari, uma crescente Ferrari, inclusive, né, fez uma ótima corrida, não dando chance aos seus rivais na época, né. Outros momentos, Michael Schumacher no pódio de 1997, né, ele que venceu a corrida com a F310, né. Abaixo aqui, 2001, né, 2000, né, nessa foto aqui é a de 2000, quando ele finalmente conseguiu o título pela Ferrari, né, 2001, novamente um repeteco, né, Schumacher-Ferrari, vencendo também aqui no Japão, né, mais momentos, 2002, Schumacher, que levou 11 vitórias naquela temporada, né, e acabou saindo campeão, né, um momento muito especial, principalmente para mim, que estive na pista, né, foi ver a vitória do Rubens Barrichello em 2003, né, eu estava em Suzuka, eu assisti no Spoon Carve, né, outro momento abaixo aqui, na prova de 2004, onde a Ferrari marcou sua vitória de número 700 na Fórmula 1, né? Vitória de número 700, não. Na sua corrida 700, né? A Ferrari venceu a prova, né, de 2004, né? E são momentos memoráveis na história da Ferrari, né? Os principais resultados, né? Gerhard Berger com a F187 venceu em 1987, né? Schumacher com a F310B venceu em 1997. Depois temos o Schumacher novamente com a F1-2000 vencendo em 2000, né? Depois Schumacher novamente com a F2001 em 2001, né? Schumacher vencendo a prova de 2002 com a F2002, né? E depois temos o Rubens Barrichello vencendo a prova de 2003 com a F2003GA, né? E por fim, a vitória do Schumacher em 2004 com a F2004, né? Foi uma sequência memorável de 2000 a 2004 com vitórias Ferrari na pista de Suzuka, né? E falando sobre a miniatura da edição, a 330 P4 de 1967, né? Um carro que batia de frente com as poderosas Ford GT40, né? Tanto que nas 24 horas de Daytona daquele ano de 67, eles conseguiram fazer um trio vencedor, né? Os três primeiros lugares Ferrari, né? Mostrando que tinha força, né? E que eles estavam preparados para combater a Ford no circuito de Le Mans, né? Aqui a chegada das 24 horas de Daytona, né? Os carros Ferrari fazendo bonito na prova, né? E ela tinha as seguintes especificações: um motor V12 a 60 graus central traseiro, né, com 3.967 centímetros cúbicos, né, um 4.0, duplo comando de válvulas, tá falando que é 3 válvulas por cilindro, injeção da Lucas, né, que dava 450 PS a 8.000 RPM, câmbio manual de 5 marchas,
114 litros de tanque de combustível e 792 quilos de peso, que levavam a velocidade máxima de 320 km/h, né? No detalhe aqui, o motor, né, desse carro, né, um V12 a 60 graus, né? E os detalhes aqui da parte do cockpit, né, que chama muita atenção nesse, que foi um dos mais belos carros que a Ferrari fez em toda a sua história de competição, né? Mais momentos aqui. Acima aqui, os 1000 quilômetros de Monza, né? Eles participaram também com Mike Parkes e Ludovico Scarfiotti, né? Abaixo aqui, nas 24 horas Le Mans, também com o Parkes e Scarfiotti, né? E os principais resultados dessa 330 P4 em 67 foi a vitória nas 24 horas de Daytona, né? Com Chris Amo e Lorenzo Bandini, né? E eles venceram os 1000 quilômetros de Monza com Chris Amo e Lorenzo Bandini também, né? A dupla começou muito bem aquele ano de 1967, né? E aqui no detalhe, na Inglaterra, durante as 6 horas de Brands Hatch, né? O carro competindo aqui ao lado de outras lendas do automobilismo, né? Como essa Chapa Hall aqui, né? Que também participou da mesma prova, né? E falando sobre carros Stradale, né? Falando sobre a Ferrari SA Aperta de 2010, né? Uma versão Spider da 599 GTB, né? Que dá muito mais requinte esportividade ao modelo já consagrado na linha de produção Ferrari, né? Um modelo comemorativo dos 80 anos do estúdio Pininfarina, né? Que desenvolveu grandes modelos para Ferrari também, né? Mais detalhes aqui, né? A parte da visão superior, né? E a visão lateral, né? Onde podemos notar que é um carro de linhas muito bonitas, né? E ele tinha as seguintes especificações: um motor frontal V12 a 65 graus com 5.999 centímetros cúbicos, né? Um 6.0, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, ignição e injeção da Bosch, né, Motronic, a versão ME7, que davam 670 PS a 8.250 RPM, câmbio de 6 marchas, né, de acionamento na borboleta, né, 105 litros de tanque de combustível e 1.595 kg de peso, que levavam a velocidade máxima de 325 km/h, né? E mais detalhes aqui, na época da apresentação do carro, né, não sei em qual feira, né, mas é um carro que realmente chama muita atenção por onde passa, né? E a próxima edição da Ferrari Collection será a Ferrari 250 GT California de 1960, né? Essa aqui é a edição que vem com um pôster, um belo pôster do carro aqui em ação na pista, né? E no verso aqui é a prova de Brands Hatch, né? Onde vemos a Ferrari participando, né? E ela nos boxes durante as 24 horas de Le Mans daquele ano. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Mais um belíssimo trabalho que a Ixo fez nessa coleção, né? Lançando a icônica Ferrari 330 P4, né? Um dos carros mais bonitos que foi feito na parte de competição da Ferrari, né? Na parte de endurance, né? É um carro muito bonito, né? Tem umas linhas muito charmosas mesmo, né? E com esse carro, a equipe Nationale Belge, né, da Bélgica, com os pilotos belgas Willy Merezi e Jean Blaton, chegaram num belíssimo terceiro lugar nas 24 horas de Le Mans de 67, né? Perderam para a Ford. A Ford veio com um carro mais melhorado ainda, né, em relação ao carro de 66, né? O carro de 67 estava quase que imbatível. Mas esse terceiro lugar deles aqui demonstrou que ainda a Ferrari tentava bater
a poderosa Ford que entrou para derrubar o mito nas pistas, né? É, gosto muito dos detalhes do carro, né? Está muito bem detalhado, a parte interna principalmente, né? A parte externa também, né? Esse carro, se eu não me engano, ele tinha no Gran Turismo, né? E olhando os detalhes assim, dá pra ver que realmente ele tá perfeito mesmo, não tá faltando nada nessa versão aqui, né? A parte dianteira também chama muita atenção, bem como a parte traseira também, com os escapamentos juntos à carroceria, né? Ficou bem bacana mesmo, né? Essa roda que deixaram as presilhas, né? As porcas de uma cor diferente, né? Destacando bem o detalhe que essa miniatura tem no geral, né? Ficou muito boa mesmo, certo? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fico meu abraço e até a próxima.